Ó, galera, já viram uma mão do Japão? Esse aqui é de Filipinas. Vamos ver se é igual ao do Brasil. Vou cortar aqui, pessoal. Vamos aqui, pessoal. Por dentro é igual. Cortadinho aqui para ver se é igual, pessoal. Cheio de semente. Cheio de semente aqui, pessoal. Fazendo teste aqui para ver se é igual. É igual, doce, muito bom. Mamão do Japão. Gostaram?